Você tem algum aparelho a pilha que gostaria de recarregar utilizando um cabo USB, por exemplo? Hoje o canal Fazendo Arte vai mostrar uma dica como você pode fazer esse procedimento. Vamos lá? Olá pessoal, sejam bem-vindos ao canal Fazendo Arte. Se você puder, deixe seu like aí para ajudar o canal, se inscreve aí para receber novos vídeos e novas atualizações. Na descrição do vídeo aí embaixo tem o link do site Fazendo Arte com as dicas. E quando você for inscrito, ativa o sino que toda vez que eu postar um vídeo novo, você recebe a notificação. Eu quero mandar um salve aqui pro André Silva e pro Lucas Lima. Os dois pediram um salve para Recife, Pernambuco. O Lucas Lima pediu um salve especificamente para Goiânia. Um salve aí para Recife, Pernambuco e para todo mundo que assiste os vídeos do canal Fazendo Arte. Eu quero mandar um salve também pro Alisson Rafael, lançador de teias, Maria Lu, José Carlos Guimarães Santos, Wilson Feitosa e pro H2 Games Player. Espero ter pronunciado o nome de vocês correto. Um salve aí, galera. Pessoal, como eu sempre falo, todo procedimento que eu tô fazendo, deixa a câmera gravando, aí se o procedimento fica legal, eu posto aí no canal. E como eu disse, hoje o procedimento nós vamos colocar um micro USB nesse mouse para carregar a pilha dele. Eu vou utilizar uma pilha que eu achei na rua há muito tempo, né? Ela é recarregável, que eu vou achando na rua, eu vou trazendo aí pro canal pra gente trazer ideias. Nunca joguem pilhas, baterias na rua, então vamos sempre descartar pilhas velhas, né, em locais apropriados. Eu tava vendo aqui como que eu vou fazer esse procedimento e eu fiz alguns testes e com LEDs dá pra gente reduzir a tensão de 5 volts para a voltagem de uma pilha, por exemplo, 1.5 volts. Eu deixei 2 volts saindo aqui, ó. Vou mostrar como que eu fiz os testes só pra gente passar a ideia aí. Aí no caso a intenção é fazer com que você possa carregar a pilha em qualquer porta USB. Por que que eu tô fazendo esse procedimento? Ele tem esse botão aqui, ó, liga desliga. Se você esquecer ele ligado, a pilha vai embora rapidinho pelo fato dele ter alguns LEDs. Mouse bem bonito aí, achei bem legal. Eu comprei alguns mouses USB e gostei desse aqui também. Então, pelo fato dele ter esses LEDs, eu acho que consome mais bateria. No caso aqui, uma pilha. Eu comprei outros mouses sem fio que eu gostei bastante. Eu comprei esse aqui por acaso. Eu fui numa loja comprar um espaguete termorretrátil. Eu vi esse mouse, comprei esse. Depois comprei esse, aí comprei esse também. Só que esse aqui eu não vi que ele tinha um interruptor. Vendo aqui, ó. Depois eu vou fazer um vídeo só sobre mouse USB, teclado USB. Ele tem esse interruptor. Então toda vez que você termina de usar, você tem que desligar. Eu fiz um teste, acho que a pilha durou 2 dias, se não me engano. Deixei ele ligado direto. Acho que com 2 dias ou 1 dia e meio já tinha carregado totalmente aí. Então pra quem tem um mouse desse que tem esse botão, não é como esses aqui, que eles só funcionam quando você conecta, tanto que eu tento ligar ele aqui, ele nem liga, porque o USB dele não tá conectado em nenhum aparelho. Eu ligo, ele desliga. Você dá um toque, tá vendo? Ele já apagou. Mas deixa eu ver se tiver alguma coisa ligada aqui. Eu liguei, agora ele fica ligado. Tá vendo que ele tá ligado? Mas se eu tirar aqui, ou parar de mexer no mouse, né, deixar ele parado, ele fica em stand-by e apaga os LEDs. Ele só acende o LED aqui quando a gente tá mexendo. Isso aqui é a mesma coisa. Quando você não tá usando, ele fica em stand-by. Fica desligado, né, na verdade. Olha lá, ele desliga. Não tá conectado em nenhum aparelho. Então é isso aí. Isso que me motivou a fazer esse vídeo, né, pra usar esse mouse, que vou ficar toda hora comprando pilha, não dá certo. Aí eu vou usar essa pilha palito que eu achei na rua e colocar o micro USB aqui. Aí eu vou reaproveitar esse micro USB fêmea aqui, ó. E no caso, para reduzir a tensão, é porque o USB ele sai 5 volts aqui, a gente precisa de 1,5 volts, que é a voltagem de uma pilha. Para reduzir a tensão, eu coloquei alguns LEDs. Olha só como que eu fiz, ó. Tá aqui, né, um pedaço de um cabo USB. Peguei o fio preto e o fio vermelho, liguei no positivo dos LEDs aqui. Esses LEDs aqui eu achei de um painel de computador velho que eu também achei na rua. Reciclagem também. Aí esses LEDs, eles têm alguns componentes aqui que reduzem a tensão. Eu posso ligar eles aqui direto porque eles eram de um painel frontal de computador, que esses fios aqui eram ligados em 5 volts. Então aqui no caso, para você fazer esse procedimento, o que você tem que fazer? Pegar algum componente que reduza a tensão até 1,5 volts. Eu coloquei 2 volts para carregar a pilha. Funcionou certinho, carregou a pilha. Nesse caso aqui é só para passar a ideia mesmo de adaptação aí. Vou colocar essa pilha recarregável aqui. Inclusive ela é até menor do que essa, ó. Pode ver que ela é menor, mas não tem problema, é só pra gente passar a ideia mesmo. Toda vez que eu perceber que ele já tá ficando fraco, eu só coloco para carregar. Aí aqui eu fui fazendo testes com o multímetro, né? Pegar o multímetro aqui, ó. Coloquei o multímetro na escala de até 20 volts aqui. E fui fazendo testes até a voltagem diminuir bastante aí, ó. Aqui, ó, a gente pode ver, ó. Peguei aqui na saída do USB, encostei. Olha só quantos volts ele deu. O power bank ligou aqui. Ele não tava jogando 5 volts porque ele não tava ligado. Aí eu fiz aqui um esquema de... para ele pensar que tem algum dispositivo e liberar os 5 volts. Ah, pera aí, deixa eu ver que tá... Ele desligou aqui, ó. Deixa eu fazer ele acender de novo. Porque ele só liga quando tem algum aparelho conectado. Vou colocar os LEDs aqui. Ele vai ligar. Ligou os LEDs, ele pensa que tem algum dispositivo, ele já acendeu o LED azul aqui. Então eu vou conectar aqui e aqui, olha lá, 5.13 volts. Aqui eu fui reduzindo, peguei os LEDs aqui, pode usar qualquer LED aí. Eu usei, aproveitei esse LED aqui do painel frontal de computador, que ele já tem 5 volts mesmo. Então já fica bem legal para fazer o procedimento. Mas você ligando alguns LEDs em série ou em paralelo para reduzir a tensão, o importante é reduzir a tensão e a pilha recarregar. Dá para fazer o procedimento tranquilamente aí. Encostar aqui para ele ligar, power bank ligou, aí eu fui testando, ó. Aqui ele já reduziu para 2.89. Aí eu peguei esse infravermelho aqui, ó. Aí eu quis reduzir mais um pouco, eu achei um pouco alto ainda. Eu vi que ele caiu porque o power
power bank desligou. Vou encostar aqui os fios para ele ligar. Power bank ligou. Agora eu encosto aqui e um LED em série aqui. Isso aqui não é um LED normal, é um LED na verdade infravermelho, aqueles de controle remoto. Olha lá, diminuiu mais, estava 2.80 alguma coisa, né? Caiu para 2.16. Esse LEDzinho aqui, ó, ele não acende, olha lá, aqui, aí a força tem que passar por ele e é reduzida, tanto que ele nem acende, ó. Ele não acende, mas engraçado que, pra você ver como as coisas querem fazer a gente mentir, aqui você tá vendo que ele tá acendendo, né? Mas na verdade ele não tá acendendo, isso aqui é um LED, como eu disse, um LED de controle remoto. Eu tô olhando pra ele aqui a olho nu, eu não tô vendo, mas eu tô olhando através da câmera do celular, ele tá vermelho mesmo, tá vendo? Na verdade é até legal pra você testar o controle remoto, né? Você aponta pra câmera e aperta um botão, que ele vai piscar. Se ele piscar, quer dizer que o controle tá ok. Então aqui ele reduziu a tensão para 2.16, né? Vermelho aqui, isso, 2.14, 2.16, né? Isso, 2.16. Então é isso, pessoal. A intenção aqui é você colocar componentes em um dos lados do micro USB para ele reduzir a tensão. Só para passar a ideia para quem gosta dessas gambiarras, né? Dessas dicas aí. Eu vou abrir aqui o mouse. O mouse USB aberto, conforme a gente fez lá no outro vídeo do multímetro, que a gente colocou o micro USB no multímetro, lá a gente não precisou reduzir nada, porque o multímetro usa 9 volts, o USB trabalha com 5 volts, então a voltagem ficou muito baixa, sem perigo nenhum para o multímetro nem para o USB, mas nesse caso aqui eu não posso conectar diretamente o USB aqui nesses polos, né, o negativo e o positivo da pilha, porque ela trabalha com 1 volt, né, 1 volt e meio para 5 é muita diferença e pode queimar aí o dispositivo, então tem que reduzir essa tensão. Eu utilizei LEDs, mas você pode utilizar componentes aí ligados em série para reduzir a tensão. Se eu falar alguma coisa errada ou se depois que eu fizer o procedimento acontecer alguma coisa, eu coloco as informações lá no site. Mas eu acho que é sem risco aí, né? Porque a gente está reduzindo a voltagem sem perigo para os dispositivos aí. Agora que já temos uma ideia aí do procedimento, eu vou pegar aqui o nosso suporte caseiro. Tem um vídeo aí no canal, caso você queira ideias para fazer um suporte caseiro para soldar. Vou remover esse micro USB aqui. Coloquei aqui um pingo de estanho na ponta do ferro de solda. Então tem dicas aí para você fazer ponta de ferro de solda, algumas dicas aí como eu passei no vídeo. Vai esquentando os pontos aqui. Na verdade eu vou até limpar a ponta aqui, que é melhor. Eu vi o pessoal falando que eu não posso raspar sem a ponta do ferro de solda, mas na verdade isso aqui não é uma ponta de ferro de solda, isso aqui é a ponta do jogo de chave lá. Eu posso raspar tranquilamente que ela nunca vai ficar, nunca vai estragar, ó. Se você assistir os outros vídeos, pode perceber que ela tá sempre assim, ó, sempre fininha. Eu vou colocar mais estanho aqui na ponta e agora sim, ó, agora vai sair tranquilamente. A gente precisa aqui mesmo é só as pontas, né, que é o positivo e o negativo, uma ponta é positiva e a outra é negativa, só a gente ver direitinho qual que é a ponta correspondente e fazer a ligação aí. Para isso eu vou fazer o seguinte, ó, vou colocar um micro USB nessa posição, com essas travinhas aqui para cima, ó. A gente sabe que esse lado aqui é o negativo e esse lado é o positivo. Positivo e negativo ficam nas pontas. Eu vou conectar ele aqui, ó, aqui as travinhas encaixando. Encaixou aqui, aí aqui as travinhas para cima, esse lado aqui é o negativo, né? Então é só a gente virar aqui, a gente sabe que esse pino aqui é o negativo, né? E esse daqui é o positivo. Pegar aqui um pedaço de fio de fone de ouvido, né? Que a gente sempre usa nesses procedimentos, ó, desfiar ele aqui. E a gente usa o vermelho como positivo e o dourado como negativo. É bom usar fio de fone de ouvido, que ele é fininho assim e dá pra gente soldar nessas vias minúsculas aí. Enrolar ele aqui um pouco. Eu enrolei um pouco o fio aqui, ó. Corto ele por aqui pra pegar bem onde a gente enrolou. Esse excesso aqui, deixa essa pontinha. Peguei aqui a pasta de solda, né? Colocar um pouco de pasta de solda no estanho aqui. E eu vou estanhar os fios de fone de ouvido. Vou sujar a ponta do fio aqui também no estanho. Isso ajuda demais. Eu sempre mostrei nos vídeos consertando fone de ouvido, né? Dá uma olhada nas playlists aí. Tem vários vídeos consertando fone de ouvido. A gente sempre faz esse procedimento aqui, ó. Estanhar a pontinha do fio. Aí, estanhei aqui a pontinha do fio. Pegou até estanho demais aí, ó. Só a pontinha, a gente podia até tirar o excesso, mas não ficou muita coisa. A gente pega aqui na primeira via. Lá, pegou certinho. O terra, né, que esse lado aqui é o negativo, ele pode encostar na base aqui. E como a gente viu aí nos procedimentos do canal, essa parte aqui é tudo negativo, né? Então não tem problema. O positivo desse lado aqui é que não pode encostar na base do plug. Mesmo esquema aqui, estanhar a ponta do fio vermelho, que será o positivo. Esse aqui eu vou ter que tirar um pouco do excesso. Muito comprido, ele vai ultrapassar aí, ó, o que a gente precisa. Só a pontinha, como a gente sempre fez aí nos vídeos consertando o fone de ouvido. Se você puder deixar aquele like aí, né, como eu sempre peço nos vídeos, agradeço bastante aí. Vamos lá, eu sujei aqui a pontinha de novo com pasta de solda só.
E ficou assim, positivo e negativo. E vamos aqui imobilizar os fios para que não solte, né? É muito importante fazer isso aqui, ó, porque senão ele pode acabar soltando, ó, só para imobilizar os fios. Agora o nosso micro USB já está preparado para ser implantado no mouse aqui. Vou medir aqui o local que ele vai ficar. Peguei aqui, vou pegar um estilete para marcar. Dois cortes aqui, deixa eu ver. Vou tirar essa placa aqui para não atrapalhar, que a gente pode fazer o corte mais facilmente. Tá bom aí. Acho que foi até demais, hein? Eu preciso abrir só um pouco as laterais. Para facilitar o procedimento, não tem perigo de entrar cola quente dentro do micro USB, pode cair cola quente dentro. Vou colocar aqui o micro USB velho aqui, ou um cabo velho que você tenha. Vou colocar um pouco de cola quente aqui no local onde o micro USB vai ficar. Posicionar o micro USB, passo mais cola quente aqui. Deixar o micro USB reto aqui enquanto a cola quente está secando. Pessoal, eu colei o micro USB aqui, ficou assim. Na verdade, esse aqui já é outro, porque no dia que eu comecei a gravar o vídeo deu erro. Na hora que eu fui encaixar o micro USB, ele entortou para cima, porque eu não percebi que essa parte aqui, ó, ela não encosta na parte aqui preta, né? Então, ele não ficou com uma base legal. Quando eu coloquei o micro USB, quando eu encaixei o cabo, ele entortou para cima. Aí eu refiz aqui rapidinho. Aí eu coloquei aqui o fio positivo e o negativo, conforme estava antes. Então, aqui sem alterar nada, é só a gente soldar o negativo aqui. Vou soldar aqui rapidinho, colocar mais um pouco de pasta de solda e soldar aqui. É bom que seja bem rápido para não deslocar essa peça aqui do local, né? Essa pecinha aqui onde a pilha encosta. Aí o negativo tá ok, agora vamos soldar o positivo. Eu já posso soldar o fio vermelho que é o positivo aqui. Pronto, soldei. Jogo um pinguinho de cola quente aqui só para imobilizar o fio, ele não ficar em movimento. Aí, um pouco de cola quente, que eu posso colocar a placa no lugar. Já vou aproveitar aqui para colocar o scroll também, que é essa pecinha. Tem vídeo mostrando como consertar o scroll também aí, caso você tenha problema com o mouse que na página não desce corretamente, fica falhando. Tem umas dicas aqui no canal Fazendo Arte. O fio que a gente não vai cortar, eu posso jogar ele aqui para baixo, que é o negativo. Preciso fazer um reforço aqui na frente, como eu disse, para quando eu encaixar o cabo ele não jogar para cima. Eu vou testar aqui ver se dá certo. Vou pegar um fiozinho daqueles que vem normalmente em cabos, quando a gente compra o cabo vem amarrado nesses fiozinhos assim. Colocar ele por cima aqui só pra gente criar essa estrutura aí, como eu falei. Com ferro de solda eu venho esquentando ele, que ele vai travar na peça. Desse lado aqui também, que é só esquentar que ele vai afundar. Eu acho que aqui não tem mais perigo do micro USB levantar não, hein? Porque o ferrinho vai segurar ele. Eu vou cortar o fio positivo. E cortamos o fio vermelho. Sempre deixem um ventilador ligado aí perto quando você estiver soldando, para não inalar essa fumaça. Pra gente ir fazendo os testes aqui, eu peguei um carregador, vou plugar ele aqui na tomada. Eu posso ligar aqui sem problema, porque esses dois fios não estão ligados, né? O vermelho aqui, ah, conectei. Testar aqui, ver se tá tudo ok. É bom sempre ir testando para não fazer trabalho perdido, né? Não pode aparecer o sinal de negativo aqui, né? Para indicar que realmente esse aqui é o positivo e esse aqui é o negativo. Olha lá, certinho. Chegando 5,2 volts. Essa parte maior aqui do LED, ó, você pode ver que ele tem uma espécie de um triângulo aqui e um tracinho aqui na ponta. Essa parte maior aqui é o negativo. E esse lado aqui que tá o componente é o positivo. Esse LED infravermelho segue o mesmo esquema. O menorzinho aqui é o positivo e o maior, né, essa parte maior aqui dentro, que dá pra gente ver que ele é cortado aqui, ele é o negativo. Soldar ele aqui, colocar esse daqui. Vai testando e vai reduzindo a voltagem. Testar aqui, ver quanto que reduziu. Aquele lá mesmo que a gente fez no começo do vídeo, né? 2,10. Olha lá, o LED já acendeu. A pilha deve estar muito descarregada. Vou até ver a voltagem dela aqui. Então vou testar aqui a voltagem da pilha. Positivo, negativo. É, tá bem fraca. Ela tinha que estar com 1,50. Ela tá com 0,8990. Então, vou colocar ela para carregar aqui. Inclusive, eu tive até que alongar essa molinha, porque aqui é pilha normal. Essa pilha aqui é palito. Então, eu vou deixar dessa forma. Com um LED aqui de controle remoto e um LED aqui que eu removi de um painel frontal que eu achei na rua, né? Como eu sempre falo, tem a playlist de coisas achadas na rua aí. Tudo que eu vou achando, eu vou sempre trazendo aí pra gente fazer mais vídeos pro canal Fazendo e passar essa ideia de sustentabilidade. Vamos reciclar, vamos reaproveitar as coisas. Para isolar aqui os fios, eu vou colocar um pouquinho de cola quente nesses pontos aqui. Pessoal, a cola quente já secou aqui para não deixar os fios à mostra, né? Não ficar exposto e não ter perigo de encostar na placa e danificar aí.
Apesar que a cola quente pode ficar alguma falha aí, mas só um exemplo para cobrir aí com cola quente. Vou colocar ele aqui no canto, vi que tem bastante espaço esse mouse, dá pra gente colocar ele aqui. Só encostar o bico da pistola aqui, ó, que eu vou deixar ele pra cima, ficou bem legal nessa posição. Agora é só a gente fechar o mouse, aqui ficou bem reforçado com aquele fiozinho que a gente passou e foi travando com ferro de solda. Ficou bem reforçado o plug aqui, sem perigo de soltar, então legal. Na primeira vez soltou, mas a gente reforçou aí. Aí o LED azul aceso aqui no canto. Dá para diferenciar dos outros LEDs, né? E uma coisa legal que eu percebi, essa pilha aqui tá nova. Quando ele carregar a pilha, provavelmente ele vai diminuir a intensidade do LED aqui, ó. Pode ver que ele ficou bem fraquinho agora, o LED azul aqui do canto, né? Se eu tirar a pilha aqui, como se a pilha tivesse fraca, ele fica forte. Vou colocar aqui uma pilha que tá descarregada, continua forte. Provavelmente quando a pilha carregar, ele vai ficar fraco. Então a gente sabe que a pilha tá carregada. Mas no caso aqui tem que usar a pilha recarregável, né? Essa pilha aqui não é recarregável, então não deve ser utilizada. Vou colocar a pilha recarregável aqui. Eu já até preparei o celular aqui com o OTG que a gente fez. Tem um vídeo aí no canal, caso você queira dicas para fazer OTG e OTG com interruptor, para trocar para USB facilmente. E já pluguei aqui o receptor dele. Olha lá, você pode ver que não apareceu nada na tela, né? O cursor do mouse nem tá funcionando. Provavelmente porque a pilha tá fraca. Então eu vou desligar ele aqui. Tem que esperar a pilha carregar mesmo. Não vai funcionar, não. Pessoal, eu deixei o mouse carregando a noite inteira aqui. O LED tá aceso, ó, o LED azul. Ontem à noite, umas 10 horas mais ou menos, eu olhei, a bateria tava com 1,30 volts. Eu olhei agora há pouco, também tá com 1,30. Deixei mais um pouco, agora são 11h20 da manhã. Eu vou desligar aqui o USB, ó, ele vai apagar o LED, apagou aqui, né? Vou tirar a pilha aqui pra gente ver quanto que ela recarregou. É, 1,30, não tá passando disso. Aí a ideia principal é essa aí, né? Igual a gente fez no multímetro, mas agora com a redução de voltagem. Eu vou testando outros componentes aí pra ver qual que fica melhor pra carregar mais rápido e também chegar na voltagem de 1,5 volts. Ou se for duas pilhas, 3 volts, né? 1,5 mais 1,5, 3 volts. Conectei. O cursor do mouse não apareceu. Vamos ver se vai aparecer na hora que eu ligar o mouse. Liguei. Ah, apareceu aqui, ó. Mas acho que vai acabar rapidinho, porque a pilha não está totalmente carregada. 1,30 volts. Ela precisa de 1,5, 1,5, né? 1,50. Mas funcionou certinho. Legal aí. E eu vou colocando mais informações lá no site Fazendo Arte, que o link está na descrição do vídeo, né? Porque depois que a gente posta o vídeo não tem mais como alterar. Então eu vou incluindo lá no site o que eu for testando aí. E é isso aí, pessoal. Se você gostou, deixa aquele like aí para ajudar o canal. E se inscreve aí se você gosta dessas dicas, dessas gambiarras do canal Fazendo Arte. E como eu sempre faço nos vídeos, eu falo dos vídeos que eu já fiz e ainda vou fazer. De repente pode ter alguma coisa que te ajude aí. Logo mais eu estou postando um vídeo com dicas para cabo tipo C, que é esse cabo aqui. Tem vídeo com dicas para acabamento de plugs aí, USB, P2, P3. Também fazendo cabo de P3 para USB. Tem vídeo aí onde eu fiz o carregador para o Nintendo DS Lite com chip de celular. Como você identifica se o celular é réplica ou é original. Dicas para você comprar power bank, ferro de solda. Tudo que eu vou comprando aí, eu vou sempre passando aquela dica, né? Caso você queira comprar um aparelho e queira alguma dica. Também tem vídeos consertando fone de ouvido, os mais variados possíveis: fone pequeno, fone grande, fone com 3 vias, 4 vias, fone com 2 plugs, do microfone do alto-falante. Dá uma olhadinha na playlist, só conserto de fone de ouvido. Tem vídeo também abrindo o joystick do Xbox, do PS2 também, fazendo suporte para jogar no celular. Colocando entrada USB. Esse aqui eu fiz uma parte de computador também. Tem um outro que a gente colocou a entrada USB para deixar ele sem cabo, né? Só plugar o cabo OTG e plugar no celular. Então tem uma variedade de vídeos aí, pessoal. Dá uma olhadinha nas playlists, né? Que estão separadas por categoria, que fica mais fácil de localizar de acordo com a categoria que você quer. Então é isso aí, pessoal. Como eu disse, eu vou dar uma aperfeiçoada aqui na nossa ideia, né? Melhorando aqui o carregamento da pilha e tal. O importante é colocar o micro USB ou até um mini USB. Aí você pode pôr LED aí também. Só a ideia mesmo. Então eu vou testar alguns componentes aqui. Vou colocando as informações lá no site, né, os componentes que eu utilizar e que tiver uma melhor performance, porque a gente precisa de tempo para testar. Eu vou colocar o componente, colocar ele para carregar, aí eu vou verificar o que carrega melhor. Talvez pode ser até a pilha, né, porque é muito velha, talvez por isso que não carregou direito. Mas a ideia principal do vídeo é essa aí. Espero que você tenha gostado. Se você gostou, deixa aquele like aí para ajudar o canal, se inscreve aí para receber novos vídeos, novas atualizações. Na descrição do vídeo aí embaixo tem um link do site Fazendo Arte com mais dicas. Quando você for inscrito, ativa o sino que toda vez que eu postar um vídeo novo você recebe a notificação. Valeu, pessoal, obrigadão por ter assistido aí, é nóis, até o próximo vídeo. Tchau, tchau.